Olha, quando você dançar com ela, dance assim. E não assim. Entendeu bem? Sua explicação foi perfeita. É. Seu destino é viver através dos séculos. Combatendo uma terrível força do mal. Highlander, o guerreiro imortal, com Christopher Lambert e Sean Connery. Festival de Verão, nesta terça, depois de Fábio Júnior Especial. Globo e você, tudo a ver. Poderíamos conversar agora? Quando eu terminar de dançar.